Shutterstock Music. Olá, bom dia. Hoje é sábado, 5 de junho. Eu vou numa volta fazer umas pequenas coisas, mas eu vou tomar aqui o cafezinho, que são praticamente 7:30 da manhã. Eu vou me despachar agora da manhã, para depois tomar as coisas ao longo do dia para fazer. Vamos tomar aqui o nosso cafezinho. Vamos no cafezinho. Eu vou mostrar aqui o tempo que me dá. Estava bom, mas depois largou-se a chover. Está a ver como é que o tempo estava. Ontem teve um excelente dia, hoje está de chuva outra vez. Ali aquelas vaquinhas ali, ó. Enfim, vamos acabar de tomar aqui o nosso café, que é para pôr o peso ao caminho, para começar a terminar o dia, as coisas do dia. Depois, ao longo do vídeo, vem mostrando mais coisas. Estão vendo? Saí agora aqui de casa mais o meu filho. Estou mandando aqui o guarda-chuva. A fechado de água. Era 6 e pouco, estava bom. Eu fui tirar o pão da porta. O sol estava aparecendo um pouco. Mas não muito. Mas depois de nada, vou. Comecei a chover. E ainda não parei. E continua só para chover. E acho que isso vai outra vez chover todo o dia. Da maneira que o tempo está aí, está encaminhado para chover todo o dia. Oxalá que não chova, que tenho umas coisas para fazer. Mas eu acho que hoje não vejo a oportunidade de fazer o que eu tinha para fazer. Então, se não fizer hoje, amanhã, se estiver bom, amanhã é domingo. E de fazer, até mal que é pouca coisa, não é muito. E ver se acaba lá uma coisa lá na sala que eu tenho para acabar. Ok, mas depois eu mostro mais ao longo da caminhada que vamos fazer. Está vendo? Sempre chovendo, sempre chovendo. Isto não vai haver verão este ano, da maneira que isto está andando, e acho que não vai haver verão. Há um dia por 15 dias de tempestade. Está vendo, está tudo fechado de água. E este é filmando, tenho aqui guarda-chuva. Se eu não tivesse guarda-chuva, nem sequer chegava a filmar, para não variar a câmera. Estamos prestes aqui a chegar ao Recife das Capelas. Isso é a rua de Nossa Senhora do Rosário, daqui da Vila das Capelas. Ah,
aqui está correndo a sair água aqui. Isto vão ali de cima de Maranhão, está de um cotilhãozinho que vão por ali abaixo. E eles fizeram isso aqui aí onde, senão aqui o lago do Rocio, aqui da Vila das Capelas, quando chovia muita água ficava tudo inundado. Ah, mesmo assim agora está com um mansinho. Bom, estamos aqui já no lago do Rocio. Aqui é a retenda. Aqui é as escolas primárias. Está vendo? E sempre chuva, sempre chuva. Agora está menos, mas está sempre chuva. Pronto. Vamos aqui ao continente. Pescoar duas ou três coisas está faltando em casa. Pronto, até já. Bom, deixamos agora o continente. Vamos agora para casa. E está sempre chuva. Olha as escolas ali, como eu já disse há pouco. Aquilo era um antigo moinho que estava ali, foi restaurado, agora mora ali gente. Bom, agora vamos para casa, depois chegamos a casa. Eu finalizo o vídeo. Bom, já chegamos a casa. Então vamos ver como a chuva está caindo cada vez mais forte. Oh. Muita chuva. Então é esse o vídeo de hoje. Espero que goste. E até o próximo, se Deus quiser.